Mãe, é o amor que se inicia, mas que nunca se acaba. Querer defini-lo é querer definir o indefinível. É querer compreender o incompreensível. É querer medir o imensurável. Mãe, é o infinito na finitude da vida. Que de filho mudo ouve os lamentos numa linguagem que só ela entende. Que ao filho surdo se faz ouvir através de benignidade no seu olhar. Que no filho aleijado vê o mais perfeito dos seres e alvo de todos os seus cuidados. Que ao filho ingrato abre as portas de seu imenso coração, tão imenso quanto o mar, tão infinito quanto Deus. Que ao filho cego mostra, enternecida e extremosa, a tela onde se pintam maravilhosos mananciais de ternura e carinho, cabíveis apenas em seu coração. Eu te agradeço, minha mãe, por me teres dado de teu corpo o alimento, enquanto tuas entranhas me geravam. Eu te agradeço, minha mãe, pelas noites que velaste junto a mim, pequenino, na inocência de meu sonho. Pelas lágrimas que derramastes na escuridão silenciosa e fria, das madrugadas indormidas, quanto a enfermidade me cobria. Pelas orações que a mim, a Deus fizeste. Pelas dores, resignada e sorrindo, por mim sentiste. Pelo peito que me ofereceste, o gesto mais puro e divino que existe. Pelo leite que coloriu meus lábios. Todo o universo se estremece ao som da tua voz. A luz do sol se esconde no brilho de teus olhos e a luz da lua se empalidece. Teu amor é mais consistente que as muralhas da China e mais eterna que o mármore. Tua vontade é mais que a de todos os governos reunidos. Tuas lágrimas são mais puras que as flores do paraíso. Tua voz é mais suave que o canto dos anjos. Tua alma é mais cândida que o lírio. Ante a grandiosidade de tua significação, curvam-se o direito e as leis. As armas são fracas, os sábios ignoram, os grandes mestres aprendem, a impetuosidade dos maus e dos injustos se aquieta, os ímpios se apiedam. Somente tu sabes a dor que sente ao trazer à luz a mais perfeita obra universal, o ser humano. Teu coração não sente ingratidões. Para ele, elas simplesmente não existem. Teus ouvidos não ouvem as injúrias, mas ouvem o pranto do filho. Tuas lágrimas não condenam, antes perdoam. Teus olhos não veem os defeitos do filho, não somente as virtudes. Tuas mãos, quando castigam, mostra o caminho certo pelos descaminhos da vida. Mãe é aquela mulher simples que tira do mais profundo recanto de seu coração suas lágrimas para mostrá-las em forma de sorriso. Mãe é a expressão viva do amor de Deus. Mãe, eu te agradeço por me teres dado a vida.